Provavelmente você ainda tá de cabisbaixo ainda com a pancada do final de semana, essa avalanche de resultados ruins, a Premier League cada vez mais distante, mas chegou a hora de virar a chavinha para aquela competição onde a gente ainda tá muito bem, com o resultado da partida de ida muito bom é Champions League, pré-jogo do jogo de volta em é Liverpool e Leipzig. Vem comigo. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Nilo Santos, um prazer recebê-los mais uma vez aqui no canal, apesar de tantos momentos assim de tristeza aqui, né, pra gente, várias lives onde a gente vem lamentando, mas quero agradecer aqui com vocês. Antes de tudo, nós tivemos a nossa live agora no último domingo, a, a, o número 100, o um vídeo de número 100 aqui do canal. Foi muito legal, foi uma live mais extensa, fizemos duas horas de live, foi muito legal, nós conversamos bastante, discutimos o porquê do Liverpool estar onde ele está, fizemos projeções para a Premier League, então muito, muito, muito legal, muito obrigado a você que esteve. Se você não esteve, se programa para estar na próxima, que é sempre muito bom fazer a live com vocês. Presentes, beleza? É hoje é dia de Champions League, né? Pré-jogo de Champions League, o que, é que a gente precisa falar antes sobre isso? Antes de tudo, vê aqui embaixo se você é inscrito no canal. Se você não for inscrito no canal, se inscreve no canal, deixa já o like pro YouTube espalhar esse vídeo para mais pessoas que se interessam pelo nosso conteúdo e ativa o sininho para você ser avisado pelo YouTube sempre que a gente entrar ao vivo aqui no canal, seja nas lives ou algum vídeo que a gente colocar como esse que você está vendo agora. Mas sobre o jogo, vamos lá, o que, é que a gente precisa falar sobre esse jogo? O jogo de volta vai. Vai ser no mesmo estádio do jogo de ida em Budapeste, lá na Puscas Arena, lá em, na Hungria, né, onde nós vencemos por 2 a 0, tudo por causa daquele motivo, né, da, da questão da quarentena na Alemanha. Se os jogadores do Liverpool precisassem entrar na Alemanha, tinha que fazer uma quarentena grande, da mesma forma o Leipzig, se fosse a Anfield para enfrentar o Liverpool, teria que fazer uma quarentena também para voltar de 14 dias, então não seria viável nem para eles, no, nem para nós no primeiro jogo, nem para eles agora nesse segundo jogo. Então, Acho justo colocar os dois ali em Budapeste. Um terreno neutro, vamos dizer assim, mas nós chegamos com grande vantagem, porque apesar de ser os dois jogos no mesmo estádio e os dois jogos é, longe da casa dos dois times, ainda tem o um mando de campo. Então, os dois gols que nós fizemos na primeira partida são gols qualificados, que contam agora para essa última partida. Então, estamos com um ótimo resultado para esse segundo jogo. Além disso, a gente precisa tirar algumas coisas já da mesa para não ficar tirando o nosso foco né, do que a gente realmente precisa acreditar e preocupar. O James Piss twittou hoje que o cargo do Klopp está totalmente seguro, e isso, cara, quem pede para o Klopp sair, vocês vão me perdoar. É não entender um contexto geral do que está acontecendo, não entender um contexto geral do que, que o Klopp tem de contribuição para esse time estar tá onde está hoje, e não entender um contexto geral de que não existe, pelo menos ao meu ver, uma substituição plausível o lugar do Klopp hoje eu acho besteira total fazer isso não vi a coletiva do Klopp ainda mas muito provavelmente Kabak está disponível novamente o Net Philips deve estar disponível o Fabinho deve ir para as Você vai vir daqui a pouco no meu time é, que eu acho que vai ser o titular o Fabinho deve ir para as o Klopp deve ficar ali com medo de colocar uma zaga totalmente inexperiente ou uma zaga totalmente nova não sei não, nem perto da titular mas isso é papo daqui a pouco o Firmino deve estar confirmado novamente, provavelmente só foi poupado no jogo contra o furro no mais é essas novidades que a gente tem. Vamos lá direto pro time? Vamos lá, vamos ver aí, ó. Você tá vendo aqui do lado. Alisson no gol, Arnold na direita e a zaga eu aposto que vai ser Net, Phillips e Fabinho. O Fabinho entrou muito bem no meio-campo no, no jogo passado contra o Furra, entrou, isso foi amplamente discutido na live. Porém, o Klopp não vai ter total confiança de colocar Kabak e Matt Phillips ou Kabak e Davis. O Davis, a gente sabe que já não joga, né? O Davis é um holograma, como foi dito pela Els na última, na última live. Ele é um holograma, ele é só uma miragem. Mas enfim, Fabinho e Net Phillips na zaga e o Robertson na esquerda. No meio-campo, acho que o Klopp vai na segurança com o Ainaldo, Thiago e Jones. Esse que eu acho que é o meu campo, com o Keita podendo pintar aí, né? De alguma forma, mas eu acho que o Keitar não deve jogar, não, porque já jogou o jogo todo contra o Furran, e aí ele deve poupar aí o Keitar para não desgastar tanto. A gente sabe que o Keitar tem que ter todo um cuidado. Na frente, o nosso trio titular: Mané, Salah e Firmino. Eu acho que o Jota vai pro banco. Pessoal, tô vendo aqui o treino agora. Vocês sabem que eu gravo o vídeo no dia anterior, e o Firmino não tá nem no treino, então. Esquece isso aí que eu falei: que o Firmino foi poupado e ia jogar contra o Leipzig. Quem vai é o Jota mesmo. Cara, o que, que eu tenho a dizer sobre esse jogo? Essa é a competição que a gente tem para jogar, né? Essa é a competição que a gente tem pra jogar. Acabou de sair o um resultado. De Chelsea e Everton. O Chelsea venceu o Everton por 2x0. Acho que foi 2 a 0 mesmo. Enfim, venceu o Everton. O Chelsea agora está a 7 pontos do Liverpool com o mesmo número de partidas. Então, são 10 partidas para o final do campeonato. 7 pontos para tirar do Chelsea. Mais um tanto de time ali entre nós e o Chelsea. Nós estamos em oitavo lugar. Então teríamos que todos esses times teriam que perder pontos. A gente alcançar todos eles ter uma performance excepcional que é algo que nós não estamos tendo. Então, sinceramente. Eu acho que a gente já pode jogar a toalha em termos de top 4 na Premier League e a gente tem a Champions League para jogar. Ah, o que a gente vai pensar em termos de Champions League na próxima temporada? Cara, só ganhando. Mas eu acho que fazer uma boa Champions League, terminar essa temporada bem, não tô jogando a toalha aqui não, viu gente? Longe de mim. Eu ainda mantenho a fé de que passando pelo Leipzig, importantíssimo, tendo um bom sorteio e acima de tudo passar aí para uma semifinal e ter um elenco totalmente encorpado com Van Dijk, Henderson e tudo mais. Então a minha fé ainda continua inabalável nesse sentido, porém, a gente precisa entender que outra coisa que foi dita, a FSG disse que o que vai ser investido, o que estava sendo planejado de ser investido, independe da presença do Liverpool em competições europeias na próxima temporada. Se nós teremos o mesmo investimento, o que é que isso traz a gente? Uma boa perspectiva de uma temporada sensacional onde a gente vai correr atrás de uma Premier League, das Copas, etc. Claro, tudo ainda tem em pauta o fato de a gente poder ganhar a Champions League desse ano. Então, nada está perdido, mas não vamos ficar preocupando com aquilo que não está perto da gente. O que, é que a gente tem para preocupar? Leipzig. Jogo de volta, 2 a 0 nosso. A gente não pode ficar com esse resultado debaixo do braço. A gente precisa correr atrás. A gente precisa fazer um jogo sensacional, porque eles erraram duas vezes no, no primeiro jogo. Nós fizemos dois gols. Se nós erramos duas, três vezes, eles vão fazer dois, três gols. Então a gente tem que estar muito atento. Quero saber de você qual que é a sua perspectiva. Sei que provavelmente tem muita gente bem desanimada, mas coloca aqui, compartilha comigo o seu desânimo. O que, que é que está aí no cerne do seu desânimo? O que, que é que tá no cerne da sua fé também? Sua... Você está esperançoso? Me fala aqui. É, eu queria deixar hoje é o Dia Internacional das Mulheres. Estou gravando no dia 8, apesar do vídeo estar tá saindo no dia 9. Parabéns a todas as mulheres que estão aqui no grupo. Mulher entende de futebol demais. Mulher pode estar onde ela quiser estar. Então, esse vídeo aqui eu dedico a todas as mulheres que nos acompanham, todas as mulheres que acompanham o futebol em geral, que torcem, que emitem opiniões, porque vocês são valiosas nessa, nessa celeuma que é a nossa conversa aqui. Uma ótica que é valiosíssima para a gente enriquecer os nossos papos, as nossas discussões. Beleza? Dedicado às mulheres, porque aqui elas não caminham sozinhas. Um abraço.